Muito legal, cozinha nova aqui no Bem Melhor. Estamos aí com equipamentos novos. Gostaram da cozinha do Bem Melhor? Tá muito bacana, né? É isso aí, pessoal, estamos de volta com mais uma edição do programa. Hoje o programa está recheadinho, uma receita deliciosa. Já estamos aqui na cozinha, já estamos preparando aqui a receita. Hoje comida árabe, culinária lá daquela região. E diz que realmente vale a pena você conferir. É uma delícia. Agora no segundo bloco vamos falar sobre reposição hormonal aqui no Bem Melhor Saúde. Você que está pensando aí já, se preparando, né? Tem que pensar nisso, menopausa. Ih, Flávia, será que tem algum alimento que me ajuda nessa questão? Daqui a pouquinho, então, a nutricionista Lidiane vai falar com a gente sobre esse assunto. E também hoje, no terceiro bloco, uma inauguração muito bacana lá na cidade mais alemã do Brasil, Pomerode. Vamos falar de moda e olha, uma loja que está balançando a cidade, hein? Então eu volto rapidinho, logo depois da vinheta de oferecimento. Não sai daí que eu volto em 2 segundos. Falei que era rapidinho? Eu quero fazer um agradecimento. Olha que bacana que eu ganhei de presente. Mostra aí, Rubão, olha só que legal. Essa pulseira aqui eu ganhei lá de São Paulo, da Angélica Schellist. Mandou um presente para o Flávio Júnior. A Angélica, que é professora de canto, né, de técnica vocal, e mandou pra gente uma clave de sol. Angélica, gostei muito do presente, ó. Já tô usando aqui no programa, hein? Muito legal. Um beijo no coração, viu? Muito obrigado. Estou aqui com a Glória Hadi. Vem cá, Glória. Tudo bem contigo? Tudo. Glória, me conta, né? Você trouxe uma receita diferenciada. A Glória que vem lá do Líbano. Libanesa e traz pra gente uma receita deliciosa. Qual que é o prato de hoje? Hoje vamos fazer cussa. Cussa. Isso, cussa, para que todos aprendam a fazer. Gente, pega lá um papelzinho, pega a caneta, vamos anotar porque vale a pena. É bem facinho de preparar, né? É bem fácil, para mim é bem fácil, que sou da terra. Vamos ver se vocês conseguem, viu? Ela fala meio diferente, né? Acho que ela é de lá mesmo, viu? É original, né? Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos passar os ingredientes, que é bem fácil, tá? Ela falou que para ela é fácil, mas estava preparando aqui agora, junto com ela, né? Separando os ingredientes. É bem facinho de preparar. Os ingredientes são fáceis de encontrar também, não é verdade? É verdade, tá. Sim. Vamos passar pro pessoal de casa? Quais são os ingredientes, então, Glória? Então, essa aqui é a abóbora, o arroz para o recheio, a carne junto, a manteiga, o sal, o cominho, a pimenta síria e a pimenta do reino. Pimenta do reino. Gente, isso aqui são os ingredientes. Ela vai preparar o recheio, tá? Porque esse recheio já vai junto à carne e já vai o arroz também, né? Isso, dentro da abóbora. Vamos furar a abóbora agora. Vai abrir a abóbora para recheio. Fazer o recheio e colocar dentro. Glória, que carne você está usando aqui? Carne moída de primeira. Quanto mais ou menos tem? Eu comprei para uns 400 gramas. Gente, olha só. Ela trouxe, então, 4 abóboras. São abóboras pequenas, né? É aquela mini, né, que a gente conhece. Bem pequenininha, melhor, sim, aham. Então ela trouxe 4. Dessas 4 aqui, ela está usando quanto de carne? 400 gramas. Perfeito. Bom, acho que para comer ali, né, 2 pessoas tá bom, né? Tá, perfeito, sim. Glória, vamos fazer o seguinte. Qual que é o início, então, para a gente preparar essa receita? O início vamos furar as abóboras agora. Depois vai dar trabalho. Vamos fazer o recheio. E depois, por último, vai estar um molho de tomate também junto, que eu não coloquei aqui, mas é por separado. Então vamos lá, gente. Vamos lá. Então, antes de furar, nós colocamos um pouco de sal aqui. É um segredo que nós usamos para não quebrar os cantos dela. Aí nós começamos a furar. Então, usando um furador aí diferente. É um furador especial para fazer isso aqui. Nós, na nossa cidade, nós usamos para fazer isso. Nós vamos furando até você sentir que ela está bem molinha aqui nos cantos. Você vai sentir que ela está começando a sair. Nossa, tem prática, hein? Olha, tem sim.
Ô, Cris, ela tem prática, e a Cris tá nos bastidores. Depois você pega a Cris lá pra mostrar pro pessoal de casa. É, a Cris está me olhando para ver se estou fazendo certinho. Ela já fugiu. Tá cuidando de mim? Um abraço pra Cris, pro Claudemar, pro pessoal lá do Sapori. Que bacana. Obrigado pela visita, viu? Verdade. Essa você já abriu, então? Essa já está pronta, ó. E aqui. Ela está pronta, você consegue ver que não furei, mas ela está molinha. Então já tirei bem certinho todos os cantos. E vamos proceder a fazer o mesmo com as outras também. Tá? Chuta aí. Delícia, hein? É, isso quer dizer que é bom. Muito bom. Ó, tô aprendendo a falar árabe, hein? Ó, tô gostando. Gente, ela fez com uma perfeição, ó. Tá muito legal, hein? Gostei pela prática. Vamos fazer o recheio? Vamos fazer o recheio. Eu já lavei o arroz, então nós vamos pôr o arroz aqui. Eu sou canhota, gente. Desculpa aqui o câmera. Eu vou... O Rubão é bonzinho, né, Rubão? É? Tá bonzinho hoje, né? Pode falar, Rubão. A carne. E para que o arroz e a carne fique colado, né? Fique uniforme, nós colocamos a manteiga, tá? Aí já vamos colocar o sal, os temperos e vamos misturar para que fique tudo homogêneo, uniforme. Isso. E geralmente nós vamos misturar, nós temos que ter, na verdade, no visual você vai ter que ver que tem que ter mais carne do que arroz. Mais ou menos assim, 50 e 50 no visual. Meio a meio. Meio a meio, para que fique bem melhor, né? Bem melhor, gostei. Você que chegou agora aí, tá ligando, passando aqui no Bem Melhor, hoje então receita árabe aqui na cozinha. Estamos aqui com a Glória Hadi, que está preparando um prato chamado... Cussa, que é uma delícia, gente. Né? Você vai precisar aqui de abobrinha, carne moída. Cominho. E coloco o tempero sírio, que isso aqui é o melhor. Você vai ter que procurar ali nas tendas árabes, né? Sim. Mas você acha. Os empórios, né? É, com certeza. E um pouquinho de pimenta do reino. Para quem gosta, se não coloca, não precisa. E já vamos daqui a pouco voltar para mostrar como é que eu faço, coloco esse recheio dentro da abóbora, tá bom? Vamos acompanhar, gente. Agora então recheando. Gente, é bem facinho. Eu tô vendo aqui, ó. Claro, né? Tô usando uma luvinha, né? São os cuidados especiais, mas é fácil. É muito fácil. Aí nós vamos rechear, mas não podemos rechear ele até o final. Nós temos que deixar quase a metade livre. Por quê? Por quê? Porque nós vamos cozinhar ele na panela e o arroz vai inchar. Então, ele vai, se você rechear até aqui, ele vai explodir. Vai soltar tudo pra fora. Isso. Então, nós colocamos, depois de você colocar até ali, tu coloca uma tampinha da abóbora aqui. Pra ela ficar... Segurar o recheio. Tá bom. E nós vamos continuar fazendo as outras pra logo ir no fogo, viu? Muito bem, gente. Vamos continuar aqui, ó. Tá quase finalizando. Daqui a pouquinho vem a degustação, que é uma delícia. Tô morrendo de vontade, viu, Glória? Espero que você goste, viu? E daqui a pouquinho vamos falar sobre reposição hormonal. Esse assunto é importante, hein? Eu tenho recebido muitas mensagens, muitas dicas. O moleque tá entrando na menopausa. Flávio, tô me sentindo irritado, aquele calorão. Como eu fico chata nessa época. Por que será, né, que a menopausa incomoda tanta mulherada, né? Será que tem algum tipo de alimento que dá, assim, uma aliviada, que ajuda, né?
nesse momento aí. Quais são as mulheres que precisam ou que não precisam ou que podem fazer a reposição hormonal? Daqui a pouquinho a nutricionista vem falar com a gente, hein? É muito importante. Vamos continuar recheando aqui, hein? Ai, meu Deus do céu, essa receita árabe de hoje, viu? Tem uma galera lá atrás, né, esperando para comer. E isso é muito bom. Eu vi que você colocou a água já e está colocando um pouquinho de sal, né? Sal na água. E agora, para nós não deixar eles flutuando, nós vamos pôr um peso em cima deles, tá? Para flutuar, para não flutuar, na verdade. E o que a água que eu coloquei tem que tampar as abóboras. Então eu vou pôr o prato aqui, eu vou ver se elas não tamparam. Então não tamparam, vou pôr mais um pouco de água. E vai em fogo forte até quebrar a fervura. Logo eu deixo ela em fogo baixo para pôr o molho de tomate. Se eu coloco o molho de tomate agora, as abóboras elas vão ficar duras e não vai cozinhar certo. Tá bom? Bom, agora deixar ali então, por quanto tempo mais ou menos? Mais ou menos em 20 minutos eu vou pegar um palito para furar uma, para ver como é que está. Entre 20 a 30 minutos já vai estar pronto, viu? Vamos fazer o seguinte, vou chamar o break, aí eu venho com a nutricionista falar um pouquinho então sobre aquele assunto aqui, ó. Tenho recebido muita mensagem, eu volto já. Voltamos do break. Vou falar agora então com Bem Melhor Saúde. Hoje com a participação da nutricionista Lidiane Santana, lá do Rio de Janeiro. Olha só, Lidiane, eu tenho aqui algumas perguntas que eu recebi lá de São Paulo. Uma das maiores queixas das mulheres no período da menopausa é o aumento da gordura abdominal. Existe algum nutriente que auxilia no controle e na prevenção? Olá, Flávio Júnior, tudo bom? Muito bom estar participando do programa Bem Melhor e estar contribuindo um pouquinho para o aprendizado de tantas pessoas. Bom, a menopausa, ela acarreta uma queda hormonal na mulher, que são os hormônios femininos, é a queda do estrogênio. Essa queda de hormônios que ocasiona o armazenamento de gordura abdominal, que é muito prejudicial, porque a gordura abdominal ela é preditora de doenças cardiovasculares e pré-diabetes. Então, para poder evitar, para fazer um controle mais efetivo, nós devemos evitar tudo que é refinado. Então, farinha branca, açúcar, também os carboidratos simples, que são presentes em massas, doces, refrigerantes, bebidas alcoólicas. E nós podemos inserir na alimentação alimentos ricos em ácidos graxos insaturados, que são denominados gordura boa. Nós podemos encontrar ele no ômega 3. O ômega 3 ele ajuda muito a desinflamar as células de gordura. Bom, nós temos também outros óleos funcionais, como óleo de cártamo, óleo de coco, óleo de gergelim, o azeite de oliva. Eles acabam aumentando a quebra de ácidos graxos para a produção de energia e, consequentemente, diminui essas reservas de gordura. Uma outra dica muito bacana é a utilização do abacate. O abacate ele possui ômega 9 e o ômega 9 auxilia na modulação hormonal, principalmente quando nós dormimos. É claro que quem está fazendo um controle de peso tem que perguntar à sua nutricionista a quantidade ideal para estar consumindo todos os dias, mas é uma excelente dica para estar consumindo na ceia. Muitas mulheres que entram no período da menopausa, em especial aquelas que iniciam reposição hormonal, tendem a apresentar retenção líquida. É verdade isso? Você teria alguma dica para minimizar esse sintoma, Lidiane?
Para minimizar o problema da retenção hídrica, é importante restringir o consumo de sódio, reduzir o sal de cozinha e alimentos ricos em sódios como os embutidos, defumados, enlatados, conservas, temperos, sopas prontas e produtos que contenham glutamato monossódico. O glutamato monossódico ele é um realçador de sabor, contido em temperos industrializados. Então é importante olhar o rótulo para ver se tem essa substância. E muito além do sódio, o glutamato monossódico já está mais que comprovado cientificamente que pode causar doenças neurológicas e câncer. Então, tem que estar atento ao rótulo. Se tiver escrito glutamato monossódico, não compre. Além disso, nós devemos ter uma ingestão correta de água, porque melhora muito a retenção hídrica e além de estar utilizando chás na alimentação. Muitas pessoas não têm hábito de tomar chá. Um chá que eu gosto muito para retenção hídrica é o chá de cavalinha. Então, vocês podem estar... quem não tem costume de beber chá pode estar espremendo uma fruta, então espreme uma laranja, um limão, coloca cascas de abacaxi, ou então você pode liquidificar uma fatia de abacaxi. Vai dar um sabor agradável para o chá e vai ajudar muito na retenção hídrica. Muito bacana a sua participação. Eu tenho mais uma pergunta aqui, essa veio de Curitiba. Algumas mulheres percebem alterações no humor, irritabilidade, ficam realmente, muito irritadas e sensação de calorão, aquele calor, Quais alimentos seriam ideais para essa fase e o que se deve evitar, Lidiane? Para minimizar esses sintomas, a ingestão de isoflavona demonstrou um estímulo do estrogênio, que é um hormônio feminino, em mulheres na menopausa, diminuindo assim os sintomas comuns como calores e alterações de humor. Boas fontes de isoflavona são sojas em grão, proteína de soja texturizada, tofu, que é o queijo de soja, e o leite de soja. Vale lembrar que a ingestão segura da soja tem que ser de origem orgânica e não transgênica, tá? Mas nesse caso em especial, a ingestão desses alimentos deve ser feita sob orientação individual, de acordo com o histórico pessoal e familiar de cada paciente, e principalmente para que tenha histórico de câncer de mama na família. E os alimentos que nós devemos evitar é o consumo excessivo de carne vermelha, evitar bebidas gaseificadas, como refrigerante, águas com gás, porque eles podem ajudar na eliminação do cálcio do organismo, cafeína e álcool, porque eles agravam o aparecimento de ondas de calor. Então nós devemos eliminar eles da alimentação. E para melhorar esses sintomas todos do climatério, nós podemos fazer o chá de amora. A amora ela estimula também a liberação do estrogênio, melhorando bastante a ondas de calor. Muito obrigado. Eu conversei então com a nutricionista Lidiane Santana, lá do Rio de Janeiro. Obrigado pela participação, tá bom? Um beijo para todos aí no Rio de Janeiro, cidade maravilhosa. Vamos voltar lá? Voltar para a cozinha? Tem degustação. Meus amores da televisão. Essa música era boa, hein? Veio na cabeça agora. Vamos falar aqui com a Glória. Glória, me conta. Acabou o cozimento? Já estamos terminando. Eu com um palitinho marco. Aí estou sentindo que ela está pronta. Eu vou pôr agora um molho de tomate. Peraí, vamos pôr aqui no cantinho. E vamos deixar ele mais 5 minutinhos. E já vamos servir para desgustar essa comida árabe deliciosa, viu? Gostoso. Vem comigo aqui, Rubão. Mariana, vamos calcular então 5 minutinhos aqui na cozinha do Bem Melhor e vamos voltar para fazer a degustação. Volto já. Finalizamos, a mesa está servida. Joan, falei certo? Tá certinho. O que eu falei?
que está com fome. Ai, gente, abriu apetite nessa cozinha maravilhosa. A cozinha Bentec hoje parece assim uma 1001 noites, um conto árabe, né? Vamos fazer o seguinte, vou fazer a degustação. Mariana, que rufem os tambores! Segura pra mim aqui. Tá bom, vou segurar. Tá bom. Vamos ver se ele gosta. Ai, ai, ai. Quero fazer a dancinha hoje. Acho que ele gostou, viu? Fiz umas esfirras também. Que tempero gostoso! É uma leve pimenta, a gente sentiu, né? Bem de leve, mas tá muito saboroso. A carne é tudo, né? A carne deu um gosto, né? E olha só, né? Que prato fácil de preparar. Você pode fazer hoje na tua casa. Ficou muito gostoso, Glória. Obrigado, viu? Tá de parabéns. Obrigada. Já tá morando aqui? Sim, sim. Ah, daqui a pouco eu vou fazer a propaganda dela, então. Gente, tá muito gostoso. Produção, vamos fazer a dancinha gourmet? Levanta o som, Glória! Aê, vamos lá! Muito bom. É uma alegria essa cozinha aqui, né? Ah, pode parar agora, ela tá toda animada, né? Meu Deus. Tá, eu vou falar então. Você que quer conhecer um pouquinho dos pratos da Glória, nossa querida libanesa que mora aqui em Balneário Camboriú, tem um contato, a gente pode colocar na tela para fazer encomenda de esfirra. Rubão, pega depois aqui essas esfirras para mostrar bem de pertinho. A gente tem a imagem da produção aí. As esfirras que eu tô vendo aqui que são bem diferentes, tá? Essas esfirras são esfirras de Baalbek, da minha cidade. São original de lá. É um sabor diferente. Sim. E eu quero trazer isso para o povo aqui, que eu sei que o povo brasileiro ama as comidas árabes e quero que esse povo prove dessas. Posso provar na mão mesmo? Dá licença um pouquinho, vou provar aqui. Ó, que massa crocante. Só um pouquinho. Não vou falar mais nada. Qual é o contato para encontrar os pratos das esfirras da Glória? Meu número de telefone, que é 47-9944-1645, coloca um 9 na frente se querem me ligar, senão o WhatsApp, né? Tem também aqui, ó, na tela, tá o Facebook dela, contato, pode ligar. Glória, muito obrigado pela sua presença. Também agradeço o Bem Melhor. Isso. Por estar me convidando aqui. Um prazer. Shukran. Opa! Que bacana, gente. Uma presença maravilhosa, uma pessoa muito agradável. Conheça, tá? Faz o contato lá com a Glória. Obrigado, Cris, pela dica aí também, Claudemar. Bom, gente, vou sair da cozinha agora. Vou lá para a cidade mais alemã do Brasil, Pomerode, com uma inauguração maravilhosa. Vamos falar de moda. Gente, quer se vestir bem? Quer? Então, pode conferir aí. Eu volto daqui a pouquinho, então, para finalizar o programa. Olha que loja bacana que abriu em Pomerode. Vamos lá. Programa Bem Melhor, mais uma vez na cidade mais alemã do Brasil, Pomerode, a nossa querida Pomerode. Ao meu lado aqui o Dirley e a Grazi, eles que inauguram a loja Essência Única, que tem balançado a cidade, nem inaugurou ainda. Tudo bem, Grazi? Tudo bem. Conta um pouquinho pra gente desse sonho realizado aqui em Pomerode. Então, o nosso foco era para ser uma boutique que tivesse peças diferenciadas, né? Claro, com preços variados, mas que pudesse atingir todo mundo. Então, a gente tem desde de peças jeans, né, de lei, até peças de tecidos, enfim, é para ser... E seu público-alvo? Mulheres, mais maduras, jovens ou tá mesclado aí o público? Bem mesclado, bem mesclado. Uhum. Aí no masculino temos as camisas, né? Ah, masculino também, Dirley? Também vai ter blusas masculinas e uma variedade de blusas, de camisas. E como a Grazi já falou, o nosso objetivo de fato é abranger a cidade inteira. E justamente por Pomerode já ter também essa cultura e a cidade de Pomerode, diversidade, então nosso objetivo é justamente alcançar todo esse público. Gente, eu falo com você não só de Pomerode, aqui de Timbó, que a gente tem uma audiência muito grande aí em Timbó, em Indaial, Blumenau. Gente, vamos fazer o seguinte, vamos assistir um desfile? Acompanhe um pouquinho então desse evento que aconteceu agora aqui na cidade de Pomerode. Now we're soaring, feather darts, dawn is breaking.
slow this down. This arrowhead without a sound, shooting straight ahead. A brighter future, a brighter sun is calling out. It's why we run. And if you're watching a starry night, catch our flight. Migration feathers, ooh. Migration feathers, ooh. Migration feathers, ooh. We do what we have to do. São peças maravilhosas. De onde são essas peças, Grazi? Então, a gente acabou pegando algumas marcas para a gente ter o foco, né, para atingir o público. Então, a gente pode dar uma observada na loja, principalmente a Domínio, agora que nós... Conheço, hein? Conheço. Que eu estou usando, né? Então a gente já está fazendo a divulgação também, que tem uma diversidade de peças e não é repetido. Que esse é o foco. Não que eu saia e encontre alguém com a mesma peça. Você vai ser única. Tanto que essência única boutique. A gente aqui tem as peças que você precisa, você vai encontrar. Tem que se vestir com essência e tem que ser única, né? E os homens vêm aqui trazer as esposas e também pode curtir aí uma roupa nova, uma camisa, né, Dirley? Com certeza, venham, com certeza serão bem recebidos. E como a Grazi novamente falou, a nossa essência aqui ela é única e sempre vão ser todos bem recebidos e com muita alegria, porque esse também é o nosso objetivo, que as pessoas saiam daqui felizes, satisfeitas. Esse é o nosso objetivo principal, as pessoas saírem daqui felizes, realizadas. E esse é mais uma vez o nosso sonho, que as pessoas de fato saiam tranquilas, felizes e que possam curtir também Pomerode, e não só Pomerode, também as pessoas que vêm aqui, os turistas que passam por aqui, que também venham, que curtam nossa cidade, venham aqui, façam a visita para a nossa loja e com certeza vocês vão sair daqui muito satisfeitos. Muito bem, olha, tenho certeza, e assina embaixo o que ele falou. Vindo para Pomerode, vem passear na cidade mais alemã do Brasil, aquela gastronomia que é única, né? E também roupas, aquele sentido único, aquela essência pro teu corpo. Bom, fazer o seguinte, né? O pessoal deve estar curioso. Pô, Pomerode, mas onde é que fica essa loja? Quem que vai passar o endereço aqui? Você, Dirley. Onde é que fica a loja Essência Única? Ótimo, então, a loja ela fica próxima ao zoológico, no comercial Guede, também conhecida como Guede House. Então, se quiserem, venham aqui, Sala B, participem, venham. Não precisa, o objetivo é vocês virem aqui e conhecer, principalmente a cidade. Para quem vem de fora, venham, conheçam. Tem o zoológico aqui próximo, várias lojas, vários pontos turísticos lindos, excelentes. E é claro, aproveita e passa aqui, confere a nossa qualidade aqui das peças, confere tanto homens quanto mulheres. Vem aqui porque vale a pena, pode ter certeza que vale a pena. Muito bacana. Pomerode agora virou também um centro de compras, né? E eu fico muito feliz. Parabéns então para você, Dirley, Grazi, meus parabéns, muito sucesso. E olha, o que eu tenho a dizer agora, né? Além de parabenizar, e curtir um pouquinho dessa festa. Foi feito para mim e para vocês também. Eu vou agora degustar aqui Olha, gente, eu vou até falar, viu? Eu vou degustar, sabe o que? Uma palha italiana lá do Éden, lá de Balneário Camboriú, aqui também presente em Pomerode. Vamos curtir um pouquinho da festa. Muito boa, né? Muito bom. Vamos tomar um café então? Com certeza. Vamos, Dirley? Com certeza. Gente, acompanha as imagens, olha, realmente foi muito bacana estar aqui em Pomerode. Acompanha. Migration feathers, ooh. We do what we have to do. Como é bom rodar por Pomerode, Dirley, Grazi, parabéns. Olha, com certeza vocês são merecedores. Que novo empreendimento, que lugar bacana, atendimento 100% e que roupa, hein? Não basta saber se vestir, né? Tem que ter essência. É isso aí, essência única. Faça uma visita, tá o contato aqui, né? Dá uma passadinha lá naquele centro comercial em Pomerode, você vai gostar, vai ser muito bem atendido. Beijo pra vocês na cidade, tá bom? Bem Melhor tá acabando. Semana que vem eu volto aí com mais uma novidade, mais uma receita e você participa com a gente. Redes sociais, Facebook, Programa Bem Melhor, também no Instagram, Canal Bem Melhor. Interaja com a gente, tá bom?
fala com o Flávio Júnior. Vai ser um prazer muito grande poder falar com você, tá bom? Beijo no coração e até o próximo programa, se assim Deus quiser. Tchau!